2021 foi o primeiro ano no período pós-pandemia. Foi a comprovação de que o digital não é mais uma tendência, e sim uma pendência. A gente fez o Guia de E-commerce, que vai ser lançado em 2022. Um conteúdo com mais de 39 autores especialistas no mercado. A Abrad é a entidade mais representativa dos agentes digitais do Brasil. Se junte à Abrad, você tem muito a ganhar.